Tem Premier na TV Shop de Conforto. Você, Casa Colchões, uma loja como essa, cheinha de opções para você. Mas hoje eu quero mostrar uma especial, que é essa cama enorme. Gente, essa aqui é uma cama King. Ela tem 1,93 por 2,3. Ela é de molas independentes. Olha a altura deste colchão. São 32 centímetros de muito conforto para você. E este aqui é o único colchão de mola no mercado com o selo do IMET. Metro, é isso mesmo, gente. Agora te mostra pra gente esse tecido, olha só. Isso aqui é malha, gente. Muito confortável e ela tem fibra de bambu. Agora, o preço deste colchão, de R$4.305, ele está por R$2.790. E esse preço você ainda pode dividir em 12 vezes sem juros. Dá 12 parcelas de R$ 233,00, gente. Além desse colchão maravilhoso, você vai encontrar, a partir de solteiro, várias opções. Marcas é que não falta. American Flex, Castor Flex, Simmons, Epeda. Muitas marcas para você. Só aqui na Você Casa Colchões. Fica na Rua Mirassol 2230, esquina com a Avenida Constituição. Telefone desta loja é o 3212-9278. E tem mais uma loja para você na Avenida Badibacite. Você Casa Colchões, muito mais conforto e mais preço para você. Corre para cá.